Um canal novo que surgiu no YouTube recentemente é o canal do Daniel Penin. Ele ficou famoso por causa deste vídeo que viralizou, onde ele fala sobre a polêmica da Blaze. Mas independente do conteúdo, uma coisa que surpreendeu a todos é a qualidade da edição dos vídeos dele. A edição realmente está muito bonita. Eu assisti o vídeo que viralizou e depois eu vi outros conteúdos lá no canal dele e eu fiquei realmente boquiaberta com a qualidade da edição. E vi várias outras pessoas na internet elogiando também a qualidade da edição dos vídeos dele. E eu, como minha principal atividade hoje é a edição, eu gostei muito de ver a qualidade da edição. Eu não sei ao certo quem edita pra ele, mas seja lá quem for, vocês se for um freelancer ou uma empresa, vocês estão de parabéns, o trabalho realmente é muito bom. E aí, observando vários detalhes lá da edição do canal dele, um efeito que eles usam com recorrência é esse efeito aí, que deixa tudo com esse aspecto um pouco tremido, que é pra dar esse efeito que lembra muito desenhos animados antigos. Desenhos animados antigos, eles eram desenhos feitos à mão, que eram animados, então era normal que os traços não ficassem 100% uniformes, desse essa tremidinha de um frame pro outro ali do desenho. Tem até desenhos mais recentes que usam esse tipo de animação tremidinha, que é o caso até do Dudu do Edu. Se você vê uma cena do Dudu do Edu, não é um desenho tão antigo assim, mas eles usam esse efeito tremidinho pra passar essa imagem como se fosse um cartão antigo. E isso dá um efeito bem legal, né? Parece que o que tá sendo mostrado ali foi um desenho feito à mão. Eu até já usei esse efeito no trecho de um vídeo do meu outro canal, onde eu falo lá de investimento e finanças. Vou deixar esse trecho passando aí. Você vê que esse efeito fica bem bonito. As animações ficam mesmo com essa aparência que parece que as ilustrações foram feitas à mão. É um efeito bem bonito e eu vou te mostrar como criar esse efeito lá no After Effects. Mas só antes da gente ir lá pro After Effects, eu já vou te pedir pra você deixar o seu like, porque isso ajuda muito aqui o meu trabalho, e se inscreva aqui no canal, ative o sininho pra você receber os próximos vídeos. Então aqui já no After Effects eu vou criar uma nova composição aqui, em Full HD mesmo, ó, 1920x1080, com 30 de frame rate, vou deixar 5 de duração mesmo. Você pode aplicar essa animação em imagens, em desenhos, em qualquer coisa que fica bem legal. Aqui eu vou fazer uma coisa bem simples, eu vou criar essa animação em cima de um texto. Então vou deixar o fundo preto aqui, vou pegar minha ferramenta texto aqui e vou escrever DS Tutoriais. Deixei o texto em branco aqui e vou alinhar pelo centro da composição. Vou aumentar um pouco esse texto aqui pra gente enxergar melhor o que a gente tá fazendo aqui. Agora eu vou clicar com o botão direito aqui dentro da minha timeline e vou clicar em New Adjustment Layer. E eu vou vir aqui na janela Effects e Preset e vou buscar por esse efeito aqui, ó, Displacement Map, e vou colocar esse efeito aqui no meu Adjustment Layer. Você vê que assim que a gente aplica esse efeito, ele já dá uma leve alteração aqui no meu texto, mas a gente vai mudar alguns parâmetros aqui. Primeira coisa, a gente vai mudar esses dois parâmetros aqui, ó, o Use for Horizontal Displacement e pro Vertical Displacement também. A gente vai mudar de Red para Luminance, os dois. E esse valor aqui, ó, Max Horizontal Displacement e Vertical Displacement, a gente vai trocar de 5 para 2. Agora de novo aqui na minha timeline, eu vou clicar com o botão direito e vou criar um novo sólido. Aqui a cor não interessa, você pode colocar qualquer cor aqui e dar um ok. Agora, para esse efeito dar certo, a gente precisa colocar esse sólido dentro de uma pré-comp. Como que a gente faz isso? Você clica com o botão direito aqui nesse sólido e clica aqui em Pre-Compose. E aí você tem que ativar essa opção aqui, ó, Move All Attributes into a New Composition. Beleza? Sem essa opção aqui marcada, esse efeito não vai dar certo. Aí você dá um ok. Agora a gente entra dentro da pré-comp, dando dois cliques nela, seleciona esse sólido que a gente criou e a gente vai colocar um novo efeito nele aqui, ó, que é o Fractal Noise. Seleciona ele aqui e arrasta aqui para o nosso sólido. Ele vai criar essa espécie de nuvem aqui no nosso sólido. E agora a gente vai mudar algumas pequenas configurações aqui nos parâmetros aqui na janela Effects Control. Primeira coisa, a gente vai mudar aqui o Fractal Type de Basic para Dynamic. O Noise Type você deixa aqui em Soft Linear mesmo. O Contraste você aumenta um pouquinho, muda de 100 para 120. Agora um outro parâmetro que a gente vai configurar aqui é esse Evolution Options. Aqui em Random Seed, você abre aqui e aí você percebe que isso aqui controla o movimento dessa espécie de nuvem aqui que a gente criou. Só que a gente não vai escolher nenhum valor específico. A gente vai colocar uma expressão aqui que vai fazer isso aqui ficar num loop infinito. Então como que você faz isso? Você segura o Alt e clica aqui em cima do reloginho. Ele vai abrir aqui, ó, o efeito Fractal Noise e o Random Seed aqui. Vai abrir aqui, ó, nossa janelinha de comando. E a gente vai selecionar isso aqui e vai colocar a seguinte expressão. Time
asterisco. E aqui a gente vai colocar um valor em tempo. A gente vai colocar 30, porque a nossa compulsão tem 30 frames por segundo. E aí a gente já definiu esse valor aqui. Beleza, agora a gente vai voltar aqui na nossa composição principal. Vai voltar aqui no nosso Adjustment Layer. Aqui nessa caixinha de seleção, a gente vai selecionar a referência que a gente quer que ele use para criar esse efeito de distorção em cima do texto que a gente criou. Então aqui a gente vai selecionar exatamente o sólido que a gente criou. E aí quando a gente tira a visualização do sólido, perceba o que aconteceu, ó. O nosso texto agora ele tá com essa distorção seguindo o movimento que a gente criou lá nas nuvens. E aí fica com essa animaçãozinha nas bordas que parece que é uma animação antiga feita à mão. E aí você vê que ele treme bem rápido, né? Se você quiser deixar uma tremida um pouquinho mais lenta, que eu percebi que lá nos vídeos do Daniel Penin, eles fazem essa animação, mas essa tremida ela é bem lentinha. Parece que tá com frame rate baixo, que é uma característica de animações antigas, né? Então, para diminuir essa velocidade, o que a gente pode fazer? A gente pode voltar aqui no sólido e a gente cria uma pré-comp em cima dessa pré-comp. Então, eu vou clicar nesse sólido com o botão direito e vou clicar em pré-compose. Mesma opção aqui, dou um OK. E aqui com essa pré-comp selecionada, eu vou vir aqui em Effects Presets e vou selecionar essa opção aqui, ó, Posterize Time. Vou aplicar isso aqui na minha pré-comp. E aí veja que ela vem com o valor de 24. E aí eu posso reduzir isso aqui. Quanto mais baixo o valor, mais lenta vai ficar a minha animação lá. Eu vou reduzir em 4 vezes esse valor. Eu vou deixar em 6 aqui e vou dar Enter. E aí eu volto aqui e perceba que agora quando eu dar Play, olha como ficou bem mais lentinha essa animação, tá vendo? Se você deixar em 12, vai ficar a metade daquele valor inicial que a gente criou. Colocando em 6, ficou 4 vezes mais lento que aquele valor inicial. Então você consegue ter controle sobre a velocidade dessa animação dessa forma aqui que eu te mostrei. Então é assim que a gente cria esse efeito. Mas só antes da gente finalizar esse vídeo, deixa eu te dar um recado. Caso você tenha interesse em aprender o Photoshop, eu tenho um curso chamado Photoshop Sem Medo, onde lá eu te ensino o Photoshop desde o básico até o avançado. Se você tem desejo em adquirir esse treinamento, você pode adquirir ele de duas formas diferentes. Ou você se torna membro aqui do canal, e aí você vai ter acesso a todo esse curso direto aqui no YouTube, enquanto a sua assinatura estiver ativa. O valor é super baixo, é super em conta para você se tornar membro aqui do canal. Ou se você quiser comprar o curso e ter ele para sempre com você, você pode acessar o primeiro link aqui da descrição. E agora eu vou sugerir esses dois vídeos aqui para você. Aqui você vai ver 5 atalhos indispensáveis para quem trabalha com edição de vídeo, e aqui você vai ver 5 dicas de ouro para quem trabalha com edição de vídeo. Pode ir lá em qualquer um desses dois que eu tenho certeza que você vai gostar também.